Que legal, galera. Mano, é muito gratificante receber o que eu acabei de receber hoje da linha Aero, mano. Que visão, mano. Tudo pra quebrada, tudo pra comunidade. Ó, que legal, mano. Mano, igual eu tava falando, chegou o representante aqui, o proprietário, o CEO. Eu falei, mano, isso aqui na minha época, galera, não tinha preço. Tá ligado? Não tinha. Mano, olha isso aqui, velho. Olha o que que a quebrada vai dar. Eu não vou. Vou pegar uma pra uso, né? Mas o restante será tudo doado. Será que a molecada. Será que a molecada vai curtir, mano? Claro, né? Você é louco? Aqui é um tubão, né, pai? Tubão. Lá onde a gente mora, lá, a Aero é a mais falada lá onde nós moramos. Já fizeram evento lá. Que legal. Mandaram os tubão do 3.0, mandaram o tubão, mandaram o pipalinha, boné. Mas isso aqui é pra quebrar. Olha isso aqui, mano. Não. Essa é a pura, tio. Olha isso aqui. Aqui pra quebrar. Essas daqui, as crianças estão melhor. Tá. Oi? Essas daqui, quando eu dava pra mim, eu precisava só de frisiel. Porque eu comprava uma linha dessa, a escrita estava usando a rabiola e a escrita de. É, hoje o pipa ficou caro, galera, mas graças a Deus a gente tá conseguindo aí distribuir na nossa comunidade pipa e linha pra ajudar a pipa não morrer, né? Porque a pipa eu vejo que tá cada vez mais sendo escassa aí na quebrada. Aí a gente faz um trabalho pra não deixar. A escassez da pipa, né? Então a gente sempre a gente pode doar. Aqui tem. Ainda tem alguns pipas pra eu doar. A gente tem 5 mil pipas, já doei uns 3 mil. Ainda tem alguns 2 mil pipas. Tudo doado, galera. É um trabalho que muita gente fala, pô, isso e aquilo a gente tá fazendo, a gente tá doando, a gente tá fazendo acontecer, tá ligado, galera? Coisa boa, coisa produtiva. E, mano, compartilha esse vídeo aí, mano, pra mais e mais empresas entrar em contato com a gente. Mais e mais empresas se fidelizar, né? Queria agradecer a linha Aero, que chegou, representou, viu o nosso trabalho, acreditou, veio, se dedicou e trouxe essa mercadoria toda aqui pra gente distribuir na quebrada, mano. Você é louco. Só progresso. Mano, quantos pipa tem aqui, Roberto? 4 mil unidades. Galera, fizemos 4 mil unidades de pipa pra dar. Nenhuma pipa será vendida, nenhuma pipa será usada pra monetizar alguma coisa minha. Será doada, mano. Cara, como é que você vê isso, pai? Doando 4 mil pipa. Antigamente, quem fazia isso era a linha corrente, bem antigamente, né? E nem sei corrente... se era 4 mil, né? Ah, bem pouco, né? Porém, hoje eles não fazem mais. Nenhuma fábrica mais faz doação. Entendeu? A gente mandou fazer aí pra você doar pra molecada lá. Ó, galera, queria agradecer o Roberto das Pipas. Que zona que é aqui, pai? Zona Leste, só que aqui é o quê? Zona Leste, Penha. Penha. Eu vou deixar o endereço aqui do Roberto. Você que tá precisando de linha. Mano, o morteirão B4 vai lá embaçado, não é não? B4, B10. Tem B10 é mais forte ainda? Mais forte. Tá louco, deixa eu ver o tamanho. Mano. Você é louco, pai? Você quer acabar com a casa? Quase derrubou a casa B4 lá. E é tudo liberado, essas paradas? É, essa daí é. Então é tudo liberado, viu, galera? Antes que alguém venha falar do Roberto. Trabalha com pipa há quantos anos? 31 anos. Você é louco? Vai derrubar a casa, pai? Se aquela B4 já... Já abriu um tumor na panela, imagina essa daí. Então estamos aqui no Roberto das Pipas. Mandou fazer, mano, 4 mil pipas, mano. Você não tem noção o que é isso, mano. Eu, com 10 pipas eu já ficava feliz, imagina 4 mil. E o que, que a gente vai fazer, mano? Distribuir nas quebradas. Distribuir, né? Faço o molecada empinar. Você não empina pipa, você não sobe? Lógico que eu subo, antes já te empinei, pô. Vamos ver, então. Perde mais ou perde mais? Perde mais, mano. Não, não, tá ligado? Tá aprendendo. Tá aprendendo? É. Aí sim. Então, mano, a gente vai fazer um trabalho aí. De doação de pipa, aproveitar que tá no finalzinho da época, a molecada ainda tá empinando lá na quebrada. Aqui a galera parou de empinar, pai? Deu uma parada aí, deu diminuída? Então, mano, tá precisando de pipa? Chega aí no Roberto das Pipas. Chega chegando. E aí, pai, vai abandonar o nosso treino aí? É, agora eu vou pro estúdio, né, mano? Gravar com o Matt D lá. Tá chegando o álbum Goku e Vegeta. Goku e Vegeta? É, produção do Matt D, Lan e Livinho, Livinho e Lan.
E o Lon, pai, o Lon tá vindo, hein? Tá faltando uma nossa aí, eu, mas você tinha que participar do álbum com o Vegeta também. Vamos, nós faz o churrasco, lá em casa já tem estúdio. Churrasco e aí, música. Uma das músicas já com tá o Vasco junto. Já era. Fechado aí. Já tá foi, aí. Fala pra galera aqui do canal quem é você, pai. Eu vou. Ah, eu sou o Young Masca, faço trap, ator também, diretor, nós é tudo, pai. Tudo que não deixaram nós fazer nas antigas, nós faz agora na raça. E eu é vi isso. Que tu tá com o Ronaldinho, pai. Sou embaixador da tropa do bruxo do Ronaldinho. É. E aí? Ronaldinho Gaúcho é monstro, irmão. Mano, pessoa mais humilde que eu já conheci na minha vida, velho. Mano. Ele eu não conheço, conheço o Ronaldo Fenômeno, mas só que o Ronaldinho Gaúcho eu tenho um sonho de conhecer, porque eu peguei mais a época do Ronaldinho Gaúcho, pela minha idade, do que a do Ronaldo. Eu peguei a do Ronaldo, mas era muito então menor. Então bora fazer som pra tropa e você vai gravar o clipe na casa dele com ele. Eita, vamos fazer então. Então bora. Eu fiz o convite pela entrada do meu álbum junto com o Livinho, ele fez o convite agora. Pronto, fechou. Mas daí mesmo. A música tem que acontecer isso, a música de favela não só a música, a arte de favela tem que se unir mesmo. Eu fico felizão quando vejo aí, ó, vejo o Yogi Basta, Toguro, Serol, Cremozinho, todo mundo lindo no bagulho. Esses dias trouxemos o Livinho aqui, vamos trazer o Kevinho essa semana aqui também. Kevinho é meio fechadão, eu falei, vamos colar também junto também. O Serol tá ali, vai meter um treino, ó. O Serol tá fugindo, irmão. Tá lá, tá indo Cremoso lá. Não, tá lá. Ele falou, vou ligar pro Nobru e foi embora. Falei, vou ligar pra quem? Pro Nobru? Vou ligar pro Nobru, vai embora. Ah, não, será que fora. Você já jogou Free Fire já, pô? Eu joguei. O primeiro vídeo hypadão mesmo do Play Hard foi comigo. Eu joguei, foi uns 3 anos atrás, mano, mas depois nunca mais eu joguei, tá ligado? Tem muita conta fingindo que. Aliás, até fazer um apelo pessoal, muita gente chega ali e me fala, eu joguei com você, eu joguei contra você no Free Fire. Eu falo, mano, pessoal, não tenho conta no Free Fire. Quando vocês veem as pessoas lá postando no YouTube aí. Joguei contra o MC lá no Free Fire, é mentira, eu não tenho nem conta, eles não sei jogar esses bagulho. Mal tenho Twitter, meu. Não tenho nem canal no YouTube, esses bagulho aí. Eu tô aprendendo a mexer agora, de ano pra cá. Por que você tá andando sempre assim, mano? Empresário, né, irmão? Porra. O meu sonho era andar que nem o Jay-Z, um Kanye West da vida, andar que nem os caras que eu. O Elon Musk, os caras que eu me inspiro, tá ligado? E aí quando a gente tem oportunidade, passa credibilidade, mostrar que o favelado também pode vestir uma coisa da hora. Andar bem também, trabalha, escritório, mexe com dinheiro grande também, tá ligado, irmão? É os novos favelados, os favelados de antigamente, a gente acostumou, o mundo acostumou o favelado a ser sempre o sofredor. Então aqui é a nova geração pra mostrar que é diferente, tá ligado? Os favelados tá ganhando dinheiro, tá fazendo por onde e não tem vergonha de mostrar isso. Tamo aí, esse que é o bagulho. É isso, pai, bora treinar? Passa, já tô doido com esse pré-treino aqui. Mas já, pai. Bora. Ganhou, cadê o kitzão que ganhou aí, ó? Ganhou a coqueteirazinha nossa, galera. Nova aí, lançamento. Chegou hoje, pai. Vai, Paulo. A coqueteleira. Vamos lá. Isso é pra minha gata, pra minha aí, mulher. Aí, ó. Macha. Vamos lá. Chegou hoje, galera. Ele já vai treinar com nós aí. Vamos acabar isso aqui uma semana. E vamos treinar com o Serol. O Serol tá vindo aí, botando. Vamos marcar lá o bagulho lá, dado. O churrasco nós já faz as paradas. Não, vamos sim. Faz o bagulho da tropa também já. Me dá um salve no Instagram, vou te dar um salve lá. Fechou. Também. Fechou. Vamos marcar. Agora tá gravando aí, agora eles vão marcar. É, agora.